Tá, tem gente vindo, tá. Eu pedi, né? Deve ser a merda do emulador. Ai, príncipe, não faço ideia do que seja. Depois a gente olha quando terminar aqui, tá? Pra ver o que que rolou. Não tem ninguém aqui pra me ajudar, velho. Mano, na moral. Caralho, velho, não é possível. Mal, e a gente tem que entender por que que ele tá travando tanto.
Agora tem som. Voltamos. Voltemos, voltemos. Me escutam? Todo mundo me escuta? Deixa eu ver aqui. Vai dar, né? Retorninho aqui. Tá ótimo. Tá sendo árduo. Vamos lá. Vamos ver agora se vai continuar lagado. É, bom, agora que tá saindo o áudio, né? Vamos lá mais uma vez. Espera aí. David Press, obrigado pela raid, meu querido. Seja muito bem-vindo. Todos que vieram com você, sejam todos muito bem-vindos. Desculpe pelos probleminhas técnicos que estivemos tendo aqui. Mas aparentemente já resolveu. Deixa eu só confirmar aqui. É, tá aqui, tá certo. Deixa eu ver aqui. Tá vendo os negocinhos de configuração que tem que fazer no jogo. Agora vai. Oi, príncipe. Oi, amor. Oi. Acho que resolveu. Tá saindo o som na live. Entendeu? Deixa eu abrir aqui. Eu não recebi a notificação se tinha entrado. Peraí. Ó. Tá vendo? Oi. Só que dá live. Tá. Então tá saindo. E o lag? Então, vou testar agora, né? Quando abrir o jogo. Aparentemente, eu acho que deve ter resolvido. Fiz as alterações que eu vi aqui na internet que era pra fazer. Vamos ver se vai agora. Parece que tá bom. É, parece. Tá. Vamos jogar uma enquanto o Pablo não vem, que o Pablo quer jogar também. Ah, tá bom. Claymore. Ganhei o negocinho do Hollowware, deixa eu ver quanto é. Ai, Ticket Exchange, essa porra aqui. Eu só tenho 10. Deixa eu ver a roupinha de novo, se agora eu posso comprar. Não, falta aqui. Tô vendo. Eu sempre esqueço a parte do carro. Vamos lá. Quer que eu te chame bem? Pode chamar. Então, me parece também que tá legal, né? Nossa! A live ou o jogo?
Gizdran. Eita, peraí, que deixa eu mutar a minha também, né? Ah, vamos. Tô aqui pra isso. Mais que eu já me estressei hoje. Né? Eu ganhei o rank, eu não sei como. Eu voltei pro Rate 1. Pra classe 2-1. Tinha virado a classe 2-0. Tem que foi nada. Tá the shot couple. A couple. Justo. É isso. Ah, verdade. É o que? Extensão que você pegou? Ah, tá. Entendi. Tá, entendi. É que eu tava vendo pra fazer aquele esqueminha lá, que eu falei que é nativo da Twitch. Tem que ser. Pelo menos um dos streamers tem que ser parceiro. Muito bom, né? Pois é. Mas logo, logo a gente pega a parceria. Calma, calma. Calma que a parceria vem. Não faz sentido. Duvido. Eu troquei, eu coloquei na da Vivo agora. Tipo, tava na Claro, porque na da Vivo não era pra estar com problema. O Pokémon tá cagado pra. Amor, o Pokémon pra mim tá cagado desde sempre.
No celular tá cagado, no 4G tá cagado, eu não sei porquê. Nintendo vê que é a minha conta e eles cagam o jogo. Fala assim, foda-se, não vai jogar. Você é trouxa. Não é possível. Então, meu terminal é de carregar a barrinha agora do meu. Você já tá na partida? Na sua live ainda não tinha começado pra mim. É, não. O FPS ainda tá uma bosta. Quer dizer, agora tá batendo 40, né? Tá um pouco menos pior. Mas não fica verde nem que a porra isso aqui. Saúde. Ô, louco. A configuração tá certa, não tá? Cento e vinte de demônio. Deixa eu travado em 30 aqui, amor. Não tá, não. Mano, eu tô jogando, eu sei que não tá. Tá igual antes, essa bosta. Você tá falando do jogo ou você tá falando da live, amor? Que inferno! Olha lá, caiu pra 10, 19, 15, 17, 27, 34. DJ Cracuda é muito bom. Morri. Era melhor que eu não tivesse morrido, né, amor? O quê? Isso ficou tão estranho. Ah, vai tomar no seu cu.
Nossa senhora. Mano, como que eu morri, velho? Que mentira. Ai, meu filho, pelo amor de Deus, upa! Ótimo. Acho que comeu dele. Vingada, amor. De nada. Pra que país, né? Tava. Mano, eu morro, perdi 36 pokebolas. Se eu mato um cara com 40, ele perde tipo 10. Eu acho isso incrível. Critério, fuder a minha vida. Deve ser isso. Mano, o Zoroara, ele consegue me matar com dois hits. Ele usou um ataque e me matou. Mano, eu vou pegar essa merda, eu só vou jogar de Zoroara. Eu quero que se lasque. Eu vou fuder meio mundo de gente. Mano, tem um Pikachu em cima com 50 Pokébola, velho. E acabou de colocar. Pronto, já era, perdemos. Quem que é o seu merda? Mano! Eu lutei naquela porra daquele caranguejo com a pedra na bunda e ele não tomou nem dano. Não abaixou a vida dele. Eu lutei nele, nem fez cócega. Eu arregacei o Zoraora, ele me matou com dois tapas na hora que eu desci. Caralho? Ele solou dois. Ele solou dois. Agora o FPS tá melhor. Eu fechei o navegador, acho que deu uma melhorada. É. Você usa o quê? Ah, tá. Você não deixa nada aberto no Chrome? Comemoração da criança.
O Ed respondeu. Foi MVP? Olha. Óbvio. Tá certo. Abriu o quê? Ah. O Ed respondeu ou não ainda? Tá bom. Tá bom. Então vai, puxa. Dia. Não é que você é atrasada, você não gosta de modinha. Não, mas é verdade. Eu falei pra ela de Peaky Blinders, porque eu gosto da série, acho da hora. E ela falou que ela não assistiu porque virou, tipo, todo mundo falava disso, ela pegou o ranço. Boas ideias! Mano, é muito bom, velho. Eu falei pra ela, mas, né? Eu falar em nada dá no mesmo. Nossa, é verdade. Eu vou parar de deixar o Chrome aberto. Tá bom. Bom. Pois é.
Olha, abriu na hora. Quem diria? Olha, eu estou conseguindo andar junto com vocês. Roubei esse macaquinho, desculpa. Sempre isso é nada, amor. Para. Amor, aqui, ó. Gente, vou bater, né? Morri. Ah, filho da puta. Eu vou pegar esse papagaio. Eu vou. É um papagaio. A partir de agora é um papagaio, porque eu peguei a raiva dele. É, no jogo pelo menos. Volta, volta, volta. Não, tô bem. Exato. Droga. Obrigado, amor. É isso. Ah, matei dois, eu não sei nem como. Correr, fio? Você vai correr, vai? Não, volta. Eu tô com 27. Não posso morrer também, não. Preciso pegar nível 9. Nossa, meu filho, peço por causa do chapéu. Pronto, temos um Lucario. Ai. Não.
Upei, já era. Tô indo. Quem vai ser o otário a tomar ult? É você mesmo. Droga. Errei a porra da ult. Foi. Ah, filha da puta! É, eu perdi 17. Eu não entreguei nenhuma ainda. Entregaram todos aqui embaixo também. Vem aqui. Tinha só duas. Morreu? Deu? Tá bom. Pega. Pega nós, queridão. Vem. Tinha que matar o Charizard. Os caras estão todos nos aptos. Não tem o que fazer. Eles encostam e já colocam. Olha lá. Essa aqui a gente perdeu. Amor, não temos mais nada. Eles já levaram todas as nossas basezinhas. Olha ali em cima. Eles têm duas ainda. Essa aqui a gente perdeu. Não tem como a gente ganhar. Eu morri ultado, velho. Como pode isso? O Charizard fica voando, ele não toma dano. Literalmente.
Eu falei que perdemos. Você tem Monza? Amor, eu já tinha falado que tinha perdido. Eu já tinha analisado o jogo e já falei que perdeu. Quando eu falar, você me ouve. Tem ponto que dá pra saber. Amor, tem pontos que dá pra você saber quando você tá ganhando ou você tá perdendo o jogo. A Lidia já tinha perdido o jogo. Não tinha o que fazer. Sim. Não, mas eles tinham mais duas bases pra gente derrubar ainda. E eles já tinham derrubado todas. Eles já estavam colocando Pokébola na central, já não tinha o que fazer. Ah, entrou bastante. Olha, mesmo que eles não tivessem levado os Zapdos ali, eles tinham ganho. Uau! Vai lá. Nossa, já pegaram meu Pokémon? Aí, fodeu. Ah, liberaram meu Pokémon. Vai de tapado, amor. Eu vou. Que foi? Você quer dar oi? Me dá oi. Aqui, ó. Dá oi da câmera ali, ó. Olha, olha! Quer ficar aí? Fica aí. Fica aí. Eu vou jogar. Nossa, olha lá, minha internet já foi pro saco de novo, olha lá. 300 mega de internet não resolve bosta nenhuma. Não, pior que eu faço um teste de ping, dá que tá, tipo, com a internet cheia. Só que eu abro o jogo aqui do Pokémon, acabou a internet, não existe internet. Tem um Eevee correndo ali. É isso, né? É o que a gente chama de trabalho em equipe. Caso o trabalho em equipe é pra roubar os Pokémon. Você gosta dos Pokémon inútil? Trouxa. Enfiei as bolas aqui, ô Bulbasaur otário. E aí?
Puxado, amor. O Massaro tava ali, ó. E enfia as bolas. 10 bolas com tudo. É o que ele faz, né? Porra, meu, tá com a skin. É. É tipo, pensa mesmo. Pega! Boa, garoto. Sai, caralho. O bastardo, filho da puta. Mano, pra que isso, tá ligado? Tipo, ele é de escrota desse sapo maldito. Eu vou virar três aqui. Eu dormi? Nossa, desgraça! Ele não morre com três caras batendo nele, tá certo? Tá certinho. Ele morreu, pelo menos? Mano, não dá, velho. Não dá pra jogar com esses bichos malditos. Não dá. Bom que fizer, porque não tinha nada que vai fazer. Olha lá. É isso. E tem um galete ali. Morri. Ah, ódio, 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 define, ódio. O que que eu tenho desse jogo? Ódio.
Por quê? Porque eu odeio MOBA. Por que eu jogo MOBA? Porque eu sou trouxa. Não, não vou embora. Não. Tá me expulsando? Ah, tá. Meu cu. O Bassauro se curou 50 vezes. Como? Ele não usou habilidade nenhuma. Gigadrain é ult dele? Pokémon roubado que eu vou te falar, viu? Vai ver se no anime ele serve pra fazer isso. Não, o anime é um bosta. Ah, mano, toma no cu. Ah, dormi já por causa desse bosta. Olha só, arrombado! Como é que ele usou? Ele consegue colocar a Pokébola apanhando. É incrível isso. Não, maravilhoso. Eu tomo um tapa, eu não consigo me mexer. O cara apanha e consegue colocar a Pokébola na área. Tá certinho. Eu morri. Não vai render porra nenhuma. Vai esperar os 20 segundos para apanhar, larga a mão de ser trouxa, não sabe jogar, abandona a lane, aí, vai se fuder. Certinho, vai lá, até lá vai. Pois é, o povo não sabe jogar. No começo tinha um monte de gente na Boro. Aí viu que tinha um monte de outro cara sumiram. Eu acho que não cai. Cai? Muito bom. Tchau, tchau.
Vou fazer top. Brincadeira, viu? Tô. Por isso que eu vou fazer top. Muito bom. Só tem cash aí embaixo e free em cima, olha lá. Só os cash ali embaixo. Achei lindo. Que raio de itens que eles estão carregando? Um quadradinho ali. Pra que serve isso? Ah, tá. Bom. Mano, primeira habilidade do Granny. Ah, primeira. Uma das minhas habilidades, né? É substituto. Ele joga um bonequinho na tela. Tipo, que bosta. Só pra ele fugir. Pra que um DPS tem essa merda, velho? Isso é DPS, tio.
Nossa, morri. Pera aí, que eu acho que eu consigo fazer um esqueminha. Agora vai. Merda, dormi. Muito DPS nesse jogo, você é louco. Foi trouxa. Boa. Go, go, time.
Né? You win. É isso, tio. Nossa, o que eu dei de assistência agora no final não tá escrito. Nossa, morreu com 243 Pokébola no lugar. Greninja filãozinho. É que eu não lembro o nome da última forma, mas do Fennekin também é muito bom. Eu joguei o jogo inteiro com ele praticamente. Quando pegava aquelas batalhazinhas que era tipo contra a Horda, ele tem uma habilidade que é em Daniar, nossa senhora, eu arrastava mesmo assim. Em área? Planta tem? Vai fazer o que aqui, merda? Ah, não. É um dos Pokémon planta mais merda que já fizeram. É. Ó, eu vou te falar. O Pokémon mais merda que fizeram de fogo foi o. O Emboar. Ele é bem bosta, né? Assim, vamos falar a verdade. Ele é bem bosta. A primeira forma dele é. É, o Monferno também. Os dois, na verdade, são bem merda. Eu não sei qual é pior. Acho que o Monferno é pior um pouquinho. O Diago, o mais esdrúxulo que fizeram foi o do Mudkip. Caralho, que Pokémon bosta. E a última forma do Shabot também, o Samurott. É um Pokémon escroto. Ele é esteticamente feio e não faz sentido. Não é um Pokémon que você vai falar assim, ah, bonitinho, não. Acho que ele só é estranho. Pera, aquela geração é o Snivy. O Torchic? Não é dessa? Quem que é dessa? De fogo. Não, pera. Primeira geração é o Charmander. Segunda geração é o Cyndaquil. Você tem coisa da segunda, da terceira? Acho que na segunda é o Torchic, não é? Sei lá. Muito bom, meu. Eu consegui errar as duas habilidades. Que lindo. Primeira geração é Kanto. É Kanto. Mano, eu morri como, velho? Que mentira. Gente, qual que é?
Porque eu, sem contar gerações, eu sei que tem o Charmander, Cyndaquil, Torch, Emboar, Chimchar. Mano, eu configurei essa merda, por que que não tá indo? Zão. Eu ia roubar a frutinha deles. Eu faço isso direto, mó da hora. Sério, parceiro? Bom, parabéns. Nossa, já levaram a base. Mano, tem três aqui. Ele não toma dano. Ah, uma mentira do caralho. Vem aqui. Mas é. Mano. Que ódio desse jogo. Nossa, que ódio. Porra. Não colocaram uma Pokébola aqui. Não, ninguém colocou. Ninguém. Não é tipo, ah, você não colocou, eu não coloquei. Tipo, ninguém colocou.
Mano, eu usei a ult nesse bosta e não pegou. Eu acho incrível que se eu tô usando a ult, qualquer pessoa ataca, trava minha ult. Mas se alguém tá atacando, eu uso a ult, não pega a ult também. Eu não sei qual é o problema desse jogo, na moral. Mano, você é retardado o jogo. Caralho. Isso aqui a gente já perdeu também. Bora, vamos acerrar. Fecha aí, fecha aí. Terminei, terminei. Só acabar, só acabar. Só falar tchau, vai. Ai, gente, vocês já perderam. Vocês não tem o que fazer aqui. Os caras têm três bases ainda. Olha lá. Olha lá, eu mando da ult, ele não pega a ult. Cagou, né? Tipo, foda-se, não vai ultar. Eu não sei qual é o problema do comando desse jogo. Não funciona comigo. Cansou, amor? Estressou já? Mas você estressou com o jogo ou comigo? Vai fechar a live ou vai jogar outra coisa? Quer jogar Overwatch? Que foi, mãe? Ô, foi um matizinho, mãe. Pra relaxar, não quer? Então tá bom, então eu jogo Overwatch, mãe. É. Deixa eu ver. Ranger, Ranger, Mimi. Sure.
você vai comprar um Wigglytuff? Estressado. Força, mano. Com o tempo tudo piora. Isso é verdade. Te fudemos. Quer jogar Phasma? Pablo, você tá aí, Pablo? Foi embora? Nossa! Porra, mano! Que ruim, né? Caralho, vida! Nossa, ruim, né, vida? Ruim! Ruim! Só ruim, amor! O quê? Ah, sim. É não. Aqui eu fiquei com 5, mas também morreu. Agora eu tenho 1. É. Aí não. Você não tá com o Don't Starve instalado, né, amor? Don't Starve. Não sei. Então, o meu chegou assim porque eu recebi uma raid. Só por isso também. O meu não. Oxi. Então tá. Então tá bom. Ó, aqui tá marcando que são 3 GB o Don't Starve. Eu não tenho vida. Não, você não vai comprar. Amor, não vem. Amor. Não. Não compra. Não compra. Fernanda. Tá no túnel agora, filha da mãe? Mano, não tá nem em promoção mais, Valheim. Não vai comprar. Guarda que tem que comprar o World West. Amor. Mãe, tá 37 conto. Não, tá 38. Não, não, não compra, não. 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 Pode parar.
Não consigo, né? Mas pra parar. Eu consigo sim, eu posso recusar. Eu posso recusar, verdade. Você vai terminar comigo que eu recusei o jogo? Não vai, não. Ué, para de piscura. Ué. Não. Ó, Papers, Please tá R$16,99. Compra ele, ó. Papers, Please tá R$16,99. Compra ele pra você. Mas a gente tem outros jogos pra jogar, amor. Você não precisa comprar o Von Rain. Ô, cacete. Mas eu quero, mas não pra agora também, né? Não precisa ser pra agora. Passa depois. Você tá comprando, né? O que eu faço com você? Me fala. Ô, louco. Eu vou na cozinha pegar água e refri. Eu já volto. Ainda não fui não, tá? Eu tô abrindo o Twitch Music. É, eu baixei aqui também, porque o Spotify tá de sacanagem É. comigo. Soundtrack by Caralho, Twitch. eu não consigo abrir Steam, velho! É um sinal. É um sinal, caralho, cala a boca. É um sinal, mano. Já volto. Tá bom. Mano, é a segunda vez que eu tenho que fechar essa aposta. Bom, enquanto eu vou dar o jogo para ele, e aí enquanto o jogo dele baixa, eu vou aproveitar para a gente jogar aquele stop. Quer jogar, Edgar? Aquele stop lá que a gente tava jogando, que eu faço na live e você. Vou pôr já pra gente jogar um pouquinho enquanto ele baixa o jogo dele. Mas não faz mal. Você pode digitar no chat mesmo assim. Não precisa ser no PC, pode ser pelo celular. Sim, aquele lá. Aquele lá que eu desenho e. Não, aquele lado que eu desenho, você tem que adivinhar o que é. Olá, obrigada pelo follow. Seja bem-vinda. Bem-vindo, não sei. Calma aí que eu já vou pôr. Eu só tô comprando o um joguinho aqui pro Momô. Comprar como presente. Não, o Valheim. Ah, eu já até joguei com a Giovanna em live. O Valheim é aquele que é de construção, viking. O Assassin's Creed é o Valhalla. Eu acho que o Seiya tá fuçando no fone do Carlos. Que eu tô ouvindo um barulhinho e ele não voltou ainda.
Pô, eu até tinha chamado o Thales pra jogar o Pokémon também. Pra jogar não, na verdade, pra assistir. Que ele gosta, mas ele nem me respondeu. Nem deu sinal de vida. Eu morto? Coitado. Acho que é isso. Eu voltei. Hello. Hello. Desistiu? Não. Claro que não. Parece que não me conhece. Desisti. Quem você pensa que eu sou? Ué. Minha namorada. Ainda não, tô comprando. Sim, eu sou namorada. E a sua namorada gosta de te dar presentes. A sua namorada vai te dar um joguinho e você vai aceitar e calar a boca. Nossa. Entendeu? Ignorância. Ignorância, às vezes com você tem que ser um pouquinho. Ah, senhor, o que é isso, velho? Na moral. Espero que você goste do recadinho. Tem um recadinho bem bonitinho. Tem um recadinho bonitinho? Tem, só não leio em voz alta. Ah, tá. Calma aí, deixa eu pegar o número. Eu tô com uns peitão com esse top. Mas você tá com uns peitão, não é de hoje, viu? Só pra te avisar. Tô sabendo. Sabe o que a gente tem que pegar pra jogar? Oi? Oi? Sabe o que a gente tem que pegar pra jogar? Project Zomboid. Verdade, você já falou disso. Só que eu acho que ainda não tá com o multiplayer habilitado. Ah não, tem sim. Online Multiplayer Survival. Ei. Ai, um dia eu não vou colocar o Ribeiro no meu sobrenome, você vai ver só. Oi. Você vai ver só. Eu vou mesmo. Vai mesmo. Eu vou ver mesmo. Principalmente eu. Ah, é. Pronto. Aceitei. É, tá aceito.
Como você é fácil. Ai, mano. Você tá 50 tons de vermelho diferente, amor. Tô olhando por causa da luz. Aham. Uhum. É, mas é, ó. Ó, agora. É normal, tá vendo? Por causa da luz. Tá baixando aqui o Valheim. Enquanto tá baixando, eu vou deixar no coiso. Cadê? Aqui tá baixando também. Ele é pequenininho, deve baixar rápido, ah, mas até baixar... Não, aqui falta 30 segundos, 22, 14. Vai demorar uns 30, né? Aqui tá baixando ainda. Ó, já foi. Aqui vai demorar um pouquinho. Olá, obrigada pelo follow. Seja bem-vindo ou bem-vinda, não sei. Vou jogar uma partidinha de... Jogar uma partidinha do quê? Daquele de acertar o... O... Aqui, Gartic Show, isso. Jogar Valheim ou Zinvuka. Eu tenho Vulcan. Não. Então por que tá parecendo usar Vulcan? Porque ele te dá a opção. Palhaçada, cara. Por que eu não tenho Vulcan? Porque o PC que você tá usando era o que era meu. E aí o meu não é Vulcan. Que é Vulcan? Eu nem sei o que é Vulcan. Pronto. Quer jogar uma? É só você entrar na minha live lá. Já abriu. Ah, já abriu o Valheim? Já até instalou o jogo aqui. Ah, isso aqui é bom. Vou jogar um quest. Caralho. Meu PC antigo agora é do Carlos, porque ele tinha um PC muito ruim antes. Nossa, obrigada pela raid, seja bem-vindo. E obrigado pela presença. A gente daqui a pouco vai pro Valheim. Mas por enquanto a gente tá aqui no Gartic Show. Vocês podem jogar comigo. Puta, pior que eu não, acho que não é dessa cor, acho que é assim. É. Obrigado, Lacta. Ahá! Já aquela boa noite, boa live. Muito obrigada e muito obrigada pela presença. Sejam todos muito bem-vindos. Tem PTBR. Isso, boa. Ingresso, mandou muito. Ué, o quê? Acho que você tem que compartilhar o resub, Ed. A mensagem de resub aí aparece. Se ele fez pelo celular, ele tem que falar pra ele sair da live e voltar. Que às vezes buga no Android. Falou que às vezes você ouviu, né? Thank you.
Isso, boa, Lacta. Aí, ó, o Lacta tá acertando. Olha lá, o Edgar, ainda mais tempo que a Giovana, o Edgar tá 16 meses. Ô, louco. O Edgar só se inscreveu no meu canal. Só? Só. Eu sei, porque no meio ele não se inscreveu nenhuma vez. Olha lá, ele tá chateado. Mano, eu não sei como é que eu vou desenhar isso, tá, gente? Mas já vou avisando que é um verbo pra ficar mais fácil pra vocês. Vou desenhar assim. É, cochabamba. Não, verbo. Um verbo. Fazer. Pilhar. Não? Gente, vai demorar um pouquinho esse desenho. Forçar. Grávida. Oh, Raid. Não, gente, pensa bem, ó. Bem que eu tô desenhando até muita roupa nessa moça. Realmente tem bem menos. Isso, tá quase lá. É um... É o ato, é o ato, é o ato. Ninguém acertou, era sambar. Porra, quase, agora. Amor! Escreveu agora! Que ódio! Ah, esse aqui é muito fácil! Ah, muito fácil é o cacete! Não, essa aqui que eu peguei agora. Ah, tá. Não, sambar é difícil pra caramba, de acertar e de desenhar. É porque a live tá com delay pra mim, né? Aí, já viu. Meu varrão tá... Meu varrão, hein? Olha, o rainha aqui tá aberto. Se você quiser. É uma pessoa. Uma pessoa? É uma pessoa, não é uma pessoa específica, mas é uma pessoa genérica. Isso. Ai, essa aqui é uma coisa que eu adoro. Eu amo muito. O Carlos eu ia odiar, mas eu amo muito. Eu ia odiar. Por que, gente? Então você vai ver por quê. Cola. É só nisso que ele pensa. Minha avó faz isso e eu amo. Não, é isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Não. Gente, são bolos. Parece um bolo. Sei lá o que isso parece. É pequeno, gente. Você tá de brincadeira comigo? Vocês chutaram várias coisas de abacaxi. É doce de abacaxi, gente. Algum sim, a minha avó faz doce de abacaxi. Eu acertei, algum de abacaxi. Ela faz um docinho abacaxi, de abacaxi enroladinho. Que ele... Ela não faz muito, porque demora muito pra apurar. Porque o abacaxi tem muita água. E... Aí ela deixa lá, fervendo, né? Viu? Mas eu gosto do Ed.
É, ele é todo errado também. Vocês são tudo errado. Ó, vocês respeitam a gente, hein? Vocês são tudo errado, mano. Uma ideia errada. Vou desenhar aqui. É um verbo, tá? Pra ajudar, porque o jogo não sinaliza o que que é. Eu não como, mas nem se tiver congelado, Ed. É um verbo? Isso, ficou bonitinho, meu desenho. Ah, isso aqui também é uma coisa que eu amo. Eu não consigo jogar isso porque a sua live demora 3 anos pra... upar pra mim e eu pego um engolir maldito. Na vida, eu não sei porquê. É uma coisa que eu amo, peraí. Deixa eu fazer. Tá parecendo uma cerveja, né? Viu? O Edgar me conhece muito bem. Suco de maracujá, ele acertou, Izzy. Pra você ter ideia, agora que apareceu você colorindo o amarelo no copo. É, tá com bastante delay, amor, nossa. Tá no 4G já agora. Botou... Você já botou as configurações do... Tá no 4G. Ah. Geralmente é mais rosa que isso, mas... Aí. Easy. Mano, os dois são difíceis. Puta, eu não sei desenhar esse bicho. É muito difícil desenhar esse animal, mas tá, vamos lá. Eu não sei o que acontece. A Twitch também ela fica muito cagada. Tá bem de cabeça caralho. Nossa senhora. Tá muito feio isso aqui, meu Deus do céu. Deus, que horrível que tá isso. Ah, é um verbo, eu esqueci de falar isso, eu esqueci de desenhar. Vai testando, vai indo, é nessa vibe mesmo. Um pouco mais bruto. Vai indo, é mais agressivo. É o andar a cavalo, só que mais agressivo um pouco. Agressivo. É galopar. Tá bom, senhor. Tá acabando já, já tá no 11 aqui. São quantos? São 15. Nossa senhora. Vamos desenhar a pessoa grande do lado de um violino grande, que aí a pessoa já sabe que é um violoncelo. Tá,
Isso, boa. Finalmente acertei uma, né? É, só que não lei, né, amor? Aí não conta muito. Tá. Isso é uma coisa que a gente vai usar muito no Valheim, a gente vai precisar muito. Segunda palavra, velho. Nossa, eu vou falar senhora. O que é porque eu não vou usar ela, mas a segunda palavra é montanhismo. Só pra constar. Oi. Abri a live da Gerardo da coisa aqui. Aí teve uma pessoa que mandou. É, Camis, eles mandaram um e-mail, então ao invés de 10 vão ser 50 classificados no variados. Mano, a pessoa lê e-mail que nem a fusta, né, velho? O e-mail tá claro falando que eles vão colocar mais 50 pessoas na competição, não que vai passar 50. Adjetivo, tá? Caralho. É um adjetivo. Adjetivo. Isso, veloz. Meu flash paraguaio. Pronto. Jogamos. Agora deixa eu puxar o Valheim aqui. Corredor, vá lá. Deixa eu fechar o tweet soundtrack, que é impossível. Eu acho maravilhoso isso, velho. O quê? Não fecha o bagulho. Curtiu, Ed? É bom, né? Deixa eu só tirar essa peruca. Só um momento. Você já tem mundo criado? Você vai criar mundos? Quer que eu crio? É, se você quiser criar, pode criar, porque o meu eu acho que tá salvo ainda, então... Ué? O seu tá Mas salvo? Mas aí você ia começar, eu ia estar num nível mais alto, ah, entendeu? Tá. Ela ficou meio cagada, mas tipo... Pra uma coisa que eu fiz em 2 horas, assim...
do mundo. Tô ajeitando minha bandana por um momento. Qual o nome do mundo? Ué? Oi. Qual vai ser o nome do mundo? Não sei, qual vai ser o nome do mundo? Vai ser... Não sei, tem que ser alguma coisa meio nórdica. Meio nórdica. É. Esse é um jogo bugado, é, Ed, é um jogo bugado. Também, ele tá em Early Access. Ele ainda está em Early Access. Ele tá em Early Access há 3 anos. Aborígenes. Aborígenes é muito bom. Descobridores da América. Você foi um dos primeiros estrangeiros a chegar na América. Deixa eu pensar o nome. Pau no cu do Odin, vai ser o nome do mundo. Ô, louco! Ah, mano, ele só fez merda, velho. Em todo lugar que tem esse puto, ele fez bosta. Tirando aquele TikTok, que é verdadeiro. Que as pessoas falam... É, as pessoas ainda me zoam por cultuar os deuses antigos. É, Cristo queria acabar com o pecado no mundo. Odin queria acabar com o gigante de gelo. Eu não vejo gigante de gelo. Eu não vejo gigante de gelo na rua. É verdade. Esse é o ponto. Ai, ai, eu amo esse TikTok. E aí, amor? Qual vai ser o nome do mundo? Não sei, amor. Eu também não sei, amor. Decide aí. Eu confio. É mundo sem nome, pronto. Puta merda. É mundo sem nome. Nome, é isso. Tem que iniciar servidor ou não? É iniciar servidor, isso. Tá. Põe uma senha. Pra quê? Porque senão vai entrar qualquer um. Ah, é? Já agora foi. Já foi, né? É, eu vi você fazendo isso na sua live antes de esperar eu falar, seu espertinho. Ué, e eu tenho culpa, hein? Você que demora. Tem... Ah, agora a culpa é minha. Nossa, eu acho muito engraçado que você faz isso. Parabéns, Carlos. Nossa, vida, tô gemizando. Ah, o seu mundo tá carregando ainda, por isso que eu não consigo entrar. O que é agora? Te amo. Não faz Não faz Nossa. Tá vendo, Ed, como ela me trata? Eu também te amo, príncipe. Ah, você também. Mereço, gente. Dramático. Vou esperar seu jogo carregar pra eu entrar, tá? Carregou. Pra não bugar. É porque eu tô vendo com delay. Tá. Ah, começou agora, CGzinho. Há muito tempo, Odin, pai de todos, uniu os mundos. Ele derrotou seus inimigos e lançou-os ao décimo mundo. Depois cortou os galhos que mantinham a prisão da árvore e deixou-a solta à deriva, num lugar de Zico. Por séculos, este mundo teve um sono inquieto, adormecido, porém vivo. Com o passar de uma era glacial, reinos surgiram e desapareceram diante dos deuses. Quando Odin ouviu que seus inimigos estavam se recuperando, ele voltou a sua atenção a Midgard e viu a Valkyria assumir os campos de batalha em busca dos maiores guerreiros que pudesse encontrar e blá blá blá, eu perdi. E Valheim. Blá blá blá, eu perdi. Em Valheim. Mano, dá pra entrar 10 pessoas no mundo. Ô, louco.
Pior que eu acho que o meu boneco vai estar com os bagulhinhos do outro mundo. Eu gastei 287 no pet shop ontem, lembrei dessa informação agora. Não te julgo, eu já gastei 500 pau no pet shop. Sim, eu já tô com o meu escudinho aqui. Nossa, tô com um monte de coisa no inventário. Legolas. Hello. Calma aí, eu vou te dar um chute porque eu não sei se tem. Tá, não tem fogo, amigo. Huguinho. Eu sou o Huguinho. É o Huguinho. Fui enviado para ligar as suas jornadas. E vai jogar o Google. Os megalíticos. Aí, parou. Ao redor são pedras de sacrifício e representam os guardiões que vão ser eliminados se você quiser avançar para a volta. Pior que eu não lembro nada desse jogo. Tá desequipado. Essa pedra de Vedizir. Essas pedras mágicas foram espalhadas pela terra por Odin como uma forma de indicar os territórios políticos dos guardiões. Observe de perto para identificar o local de invocação de Ixil. Sua primeira presa. Pela presa de uma fera poderosa, você vai precisar de armas adequadamente. Se armar adequadamente antes de ir, você quer tentar derrotá-lo. Sua galhada são ramos de ferro, quebra rochas e derrubam montanhas. Seus cascos são o som de um trovão, sua voz vem da Val Ivan. Entendi. Por que eu tô pingando? Você tá molhado. Por que eu tô molhado? Que delícia, amor. Por que você tá molhado? Olha o pulo da criança. O que eu faço agora? Esse jogo deve ser bom quando tá chapado. O Edgar falou. Ah, deve ser, não. Tá, então, tem um corvo ali que você pode falar com eu ele. Já falei com ele. Você já falou com ele? Por já, que eu tava falando com o Guinho até agora. O que você tava fazendo que você não ouviu falando com o Guinho? Não, é que eu tinha esquecido que o nome dele é o Guinho. Então, bem. É o seguinte. Tô catando madeira e pedra, porque eu sei que é o básico de qualquer jogo. Então, bem, é o seguinte. Eu tenho algumas coisas aqui pra te ajudar, ó. Peraí. Por que você tá sem vida? Eu não tô sem vida, eu tô com vida. Por que essa barrinha verde em cima de você, por exemplo? Tô. Peguei. Acho que é estamina. Ah, tá. Ah, não, na verdade é porque eu tenho mais vida e minha vida tá crescendo. Ah, tá. Ó, aí você pode usar. Não tá com muito ainda, mas dá pra usar. Não sei se eu tenho outro... É, não tem outro machado aqui, mas eu tenho algumas coisas. Se precisar, tá aqui, tá na mão. Preda. Eu pedi mais uma preda e eu faço um martelo de preda. Pior que eu não consigo. Eu acho. Ai! Aqui, ó! Eu tenho a picareta, esqueci desse detalhe. Como não sai pedra? Não tá saindo pedra? Não consigo pegar. Ai, que esquisito. Era pra dar. Ê, motoca! Aí, ó. Stone. Ah, agora sim. Obrigado. Tá bom, Ed, estaremos te esperando. O que a gente vai fazer? Escovar o dente. Dá pra fazer um machadinho de pedra ou um martelo, que é melhor. Então, o martelo é bom pra você construir coisa. Você precisa dele, inclusive, pra construir coisa. Mas é bom você ter uma arma, né? E é bom coletar madeira. Pegando mais pedra aí? Tô quebrando aqui pra você, porque você ainda não pode. Ai! Amor! Ai!
Que é da puta. Pronto. Que susto. Que susto. Ai, que susto. É, tem que tomar cuidado com esses bichos. Pronto, fiz o martelo. Então, é bom a gente escolher um cantinho pra fazer uma casinha, pra gente ficar e poder explorar. Porque eventualmente a gente vai precisar dormir, né? Então... É bom. Mas eu tô andando por enquanto, pra você pegar mais... resource, material. Ai! Você tomou dano da madeira? Sim, se o tronco cair em cima de você, você toma dano. Ah, esqueci de mudar o nome do jogo. Obrigada, Ed. Aliás, se você colocar o chat em modo de... moderador. É, se você colocar em modo de moderador, você consegue fazer isso por mim. Eu descobri recentemente isso. É verdade. Na verdade, no modo de moderador, é onde fica a espadinha. Você vai achar uma espadinha. Acho que no celular não tem. Mas no PC, quando você tiver, se você entrar no modo de moderador, você consegue fazer isso. Não sei se você sabe. Ou se eu tô, sei lá. É, no céu acho que não tem, não. No céu acho que não tem mesmo, não. Olha, eu peguei um dente de leão. Dandelion. Dente de leão. Dandelion. Dente de leão. É que o meu tá em inglês. Dente de leão. Lion's Fang. Lion's Fang. Lion's Fang. Ah, você aqui, assim. A maioria dos itens precisa ser fabricada. No entanto, devido à sua partida recente me ligar, você terá que lembrar a verdadeira forma dos objetos. Pode pegar as coisas e tenho certeza que logo se lembrar tocará. Meu irmão menor, Munin. Não era Mugin? Diz que você pode usar madeira e pedra para criar machado de pedra. É, tá aqui, craft. Você aperta tab e aí vai ter o som de você. Eu já queria, amor. Fiz um machado de pedra, fiz um martelo. Eu não tinha me tocado. Você vai ver com o martelo. Com essa ferramenta você poderá ir em um saco mais grandioso do que levadas. Mas consegui uma bancada. Que é até 40 que você pode pegar de madeira. Ah, é 50. Muito bem. Too hard, ó. É, você precisa de um machado melhor. Ó, tem algum bicho vindo aqui, ó. Pronto. Você mata sozinho? Não, eu só tô te avisando pra você não tomar dano. É uma arma, eu tenho um arco e flecha. É muito bom que na vida real é tipo, eu sou uma nanica que não faz nada e o Carlos é tipo defensor, falando encostando na minha mina eu vou te matar. Só que nos jogos geralmente sou eu, é tipo, encostou no meu boy eu vou te matar. Madeira que eu cortei. Foi-se pra onde? Ela rolou.
É que ela eu cortei a árvore, ela caiu e foi rolando a tora lá pra baixo. Justo. Pronto, tenho 50. Quer dizer, tem 51, que mudou pra outra. Ó, tem uma casinha abandonada aqui. Se você quiser, dá pra gente tentar arrumar ela. Eu não sei onde você tá, vida. Eu tô aqui, bem. Que bem onde? Onde é que você tá? Eu não te vejo no mapa. Eu não te vejo no mapa. Tá, eu vou pra onde ficam as pedras pra gente se encontrar lá. Tá, tô indo lá. Já achei. Aqui, ó. Aqui embaixo tem uma casinha. Deu nem tempo. Ah, ele tem uma casinha. Mas ela também nada é a mesma coisa. Ah, é só reformar, pô. É, então, mas é porque só tem isso aqui, né? É, então vamos fazer outra coisa. A gente pode fazer outra, a gente pode ir andando. É bom ficar, sei lá, perto da água, não sei. Eu não lembro do mapa. Preciso direito. Precisa de água nesse jogo? É, não, você precisa comer. Por que tá perto da água? Dá pra pescar? Dá. Ah, então tá bom. Oh, framboesa. Dá. Você encontrou um lanche. Consumo pra mim, só vem ter vigor. Dá pra velejar nesse jogo também, tipo. Ó! Oh, quem diria? É, então, você faz um. Dá pra você fazer um barquinho mequetrefe ou dá pra você fazer um barco? Um barquinho mequetrefe de uma jangada? É. Não deixa de ser um barquinho mequetrefe. Um barquinho mequetrefe é foda, né, mano? Pera aí. Ó, aqui tem água. Tá bom, tem, peraí. Por que saiu os dandelions? Ai! Caiu uma tora de cima de mim. Coisa mais graça. Por quê? Ó, os porcos dá pra gente caçar. Só que se você ficar muito perto, eles fogem. Ah, tá. Vai. Acho que eu não acertei ele. Trouxa. Matei um bicho. Eu não acertei ele. Boa. Mequetrefe, requenguela, xexelento, tudo dialeto da minha mãe. Ah, é, tá. Mano, mas eu falo isso também. Ó, onde você quer. Ó, aqui é um lugar bom pra fazer uma casinha, ó. Aqui bem do ladinho da água. Dá pra gente dar uma limpada aqui. E aí fica bom. Ah, flint. Flint é bom. Flint dá pra fazer isqueiro. Ah, é bom. Tô pegando uns aqui. Tá. Deixa eu quebrar isso aqui. Bam! Daqui a pouco vai quebrar e eu não vou poder mais quebrar pedra. Bem. Porque precisa do galho do bicho que a gente vai matar. Volta aqui, Mu. Boa, amor.
Tá vendo pra cima de você e tá achando que ele é quem? Que bonitinho. Mas que mais? Toma. Volta aqui. Galho. Você vai? You're carrying too much. Preciso de um baú. Ih, eu não consigo nem mais andar. Tá muito pesado. Tá. Porco maldito! Matei um javali. Vou tirar isso tudo por enquanto. Eu matei um javali. Onde que eu vejo minha vida aqui? Eu nunca vejo minha vida. É uma barrinha que fica na sua tela. Uma barrinha vermelha, pequenininha no seu caso. Ah, tá, tô vendo. Quanto mais você come, se você comer carne, ela aumenta. Ela aumenta, tipo, ela aumenta? Ela aumenta, aumenta. Mata o passarinho ali, ó. Pronto. Não, preciso... É, já foi. Eu larguei meu escudo aí, se quiser usar, porque eu não tenho quase arma. Ah, mas você não vai usar? Não, por enquanto não, depois eu faço outro. É. Uma limpadinha aqui pra fazer a casinha. Deixa eu ver se eu tenho um bagulho pra coisa terreno. Ah, eu perguntei, não lembro se você respondeu. O Dandelion serve pra quê? Também não lembro, príncipe. E por que seu jogo tá em inglês? Porque quando eu comecei a jogar, não tinha em português. Ah, tá. Pra live é sempre melhor você colocar em português, porque o pessoal não consegue ler. Eu vou colocar aqui mais perto da água pra não dar ruim. Ó, isso aqui é pra fazer carne, viu? Por que colocar aqui pra não dar ruim? Porque se no caso de queimar, pegar fogo, coisas do tipo. Ah, tá sob uma fogueira. Isso... É, precisa de uma fogueira. Fiz uma tocha. Sim, senhor. O que foi? O Ed falou. Aqui, o que cai? Ah, e tem que tomar cuidado que eles queimam, tá? Ih, eu acho que esse negócio embaixo da água não deu bom. É. Entrada aqui. É, o fogo vai ficar aqui, mas dá pra fazer mais. Ah! Você tá pegando fogo. Pronto, pronto. Resolvido. Tá, peraí. Deixa eu fazer uma fogueira. Tá, eu tô começando a lembrar como faz as coisas esse jogo. Aqui. Aí a gente vem. O fogo espalha? Não, né? Não que eu me lembre, acho que não. Ah, aí você pode pôr coisa pra... Como é que eu sei quando tá pronto o negócio que eu posso tirar? Ele faz um barulhinho. Esse barulhinho? É. Isso. Isso mesmo. Ah. Eita porra, aumentou pra caralho minha vida. Sim, aumenta muito. Aumenta bastantão. Ó, bicho. Eu mato. Mata. Você vai louco. Me
Ai, precisa de um telhado. Eu sabia que tinha alguma coisa com esse bagulho. Vou no soco. Eu não sei construir nada, senão eu teria feito. É, não, eu sei aqui. É que eu esqueci disso. Ai! Corta, quebra esse toquinho aqui pra eu começar a buildar o negócio. O seco? Já vai, Ed. É, o toquinho. Obrigado. Tá, agora eu vou. Acho que talvez eu coloque um chão aqui, não sei. Você quer madeira? Olha, eu tenho por enquanto bastante. Tá, eu tô com 85 aqui. Coisa boba. Está com frio. Não tem mais. Fica com frio agora. Como é que fica? Agora fica meio difícil ficar com frio, né? Apareceu. Você está com frio. Eu estava pegando o fogo. E apareceu. Você está com frio. Vai entender. Como é que aumenta a barra de estamina? Ah, tem um negócio que você pode comer que aumenta a barrinha, mas agora eu não lembro. Eu também não sei se mudou, porque faz bastante tempo. Já só tô vendo se eu achava mais esse negocinho lá. De quê? Flint. Preciso de 10 pra fazer improve na workbench. Porque aí dá pra fazer arma lá também. Precisa de um telhado. Mano, como é que faz telhado? É, você faz com madeira. Tá, mas eu não tenho o bagulho pra fazer. Não tenho a receita, eu não sei fazer. Você... tem um martelo já? Tem. Opa! Toma uma raid? Tony, meu querido, como é que você tá? Boa noite, meu jovem. Seja muito bem-vindo. Sejam todos muito bem-vindos, uma boa noite a todos. Como é que vocês estão, meus queridos? Cadê o martelo? O martelo tá aqui, ó. Chega.
mais um. 7, 8. Gankzinho, tudo tranquilo. Aqui tá tudo tranquilo também, Tony. Jogando Valheimzinho hoje com a mulher. Aproveitando. Mano, eu acabei de começar a jogar, eu não faço ideia do que eu tenho que fazer aqui. Faz literalmente, tipo, 10 minutos. Faz literalmente. É bem isso, mano. Tem fogueira aqui, ó. Preciso de mais um só, me ajuda, Mar. O que você tá pegando aí, Vivi? Flint. Flint. Você tem algum aí? Ah, não, eu tenho 10 já, consegui 10, peraí. Aqui tá bom. Acho que agora a gente... Valheim jogou. Então, eu ainda não posso dizer muita coisa porque, né? Mas parece interessante. Aqui. Primeiro que eu pego fogo a 2 metros da fogueira, mas beleza. Aí é maravilhoso, porque tipo, a água passa em cima da fogueira, ela apaga. Aí a água vai, ó. E a maré abaixa. Ela sente sozinha. Isso é maravilhoso. O jogo de duas cabeças expulsas. Ela tá aqui, ó. É o Legolas. Tô aqui. Como é que eu consigo aproximar mais? Então, eu vou fazer uma gambiarra aqui fora. Olha aqui, só ó. Porque... Missing requirement. Ah, madeira. Me dá madeira, bem. Ó. Quanto você quer? Tudo? Tem 35 aí. Tem mais 44. Quer? Mano, eu tenho tipo um monte de madeira. Pega. Por que eu não consigo? Aqui. Tá, eu acho que é assim. Mano, tá torto pra caralho. Foda-se. Acho que dá pra pôr um telhado aqui. Peraí. Eu tô vendo um bicho. Cadê? Cadê você? E eu vou te pegar, né? Não tá uma bosta, mas é o que tem pra hoje, porque... Eu tô vendo um bicho aqui, velho. Station Steel Exposed! Tem mais isso ainda! O Capitão vai ter de pra cedo. Ele tá aqui junto. Obrigadão, Tony. Vai lá. Bom descanso, meu querido. Bom trabalho pra você, Bear. Até mais. Obrigadão pela raid mais uma vez. Se cuida. É verdade. Tem que tomar banho com o vozentinho e tomar um café reforçado antes de sair. Não esquece. Você está com fio. Eu tô com uma tocha na mão, velho. Como que eu tô com fio? Agora eu não tô mais com frio, né? Tô com a tocha na mão de novo. Acho que eu abri muito, mas todas. Você abriu muito o quê? O que tá falando? Tá falando que tá exposto, velho. Eu tô fazendo um bagulhinho aqui pra parar de falar que tá exposto essa bosta. Tá aberto aqui embaixo, ó. Não, mentira, não tá não. Não, é porque o terreno tá cagado. Ah, tá bom. É isso. Ó, é só pra... Ainda tentar achar essa merda aqui? Não sei. Ah, agora dá pra fazer usar? Mais coisa. Consigo. Ah, show. Consigo fazer nada? Consigo fazer nada, mas dá pra usar. Tá, deixa eu tentar. Ai, maravilha, agora dá pra fazer as coisas. Fazer o estudo de poder. Isso foi você? Fui eu. Ah, tá. Agora? Tá nervoso, mano.
você, né? Isso aqui. Eu preciso de 5 madeiras. Eu tenho madeira, filha da puta! Eu causei desmatamento aqui. Eu derrubei uma árvore na outra e caiu as duas. Isso foi maravilhoso. Isso foi maravilhoso, amor. Foi maravilhoso. Tá. Preciso pegar mais madeira. Não se apega nessa casa não, que tá uma merda. Depois a gente vai reconstruir. Tá bom, não. Não, não vou pegar não. Sem problema. Vai. Vem. Trouxa. Ah, eu ia te ajudar aqui. Pra quê? Pra quê? Acho que eu não consigo me virar. É que você é novato, entendeu? Mas eu sou pro player, você tem que entender isso. Não existe jogo que eu não consiga me sair bem. Você é bem modesto também, eu acho. Oxe, vou te ajudar. Ajudei. Bom, vou encerrar a minha live, mas vou continuar jogando, porque essa luz tá irritando minha cara. Preciso pegar bastante madeira, que eu preciso fazer um baú logo. Baú? É, pra ficar botando coisa que eu não vou usar agora. Justo. Habilidade minerada, vai cortar madeira 13. Você poderia comer um pouco mais. Mano, eu preciso de madeira podre, sei lá. Tipo, eu pego madeira boa, ele fala não. Você só tem que pegar madeira. Firewood não serve. O que você está tentando fazer? Eu quero fazer um baú, só que tipo, não é firewood, eu preciso de wood só. Entendeu? Tá. Agora veio o wood. Tem que ser de, tipo, não pode ser madeira boa, tem que ser madeira normal, sei lá. Eu não sei como vai estar, porque pra mim aparece só madeira. Tipo, o nome do item que eu tenho é madeira. Melhorias. Melhorar o martelo. Ah, tem que tomar cuidado que tem um troll gigante andando por aí, tá? Ah, tem? Que legal. Tem. Isso me avisa agora. Dá pra fazer uma enxada. Isso, a enxada que eu quero fazer pra arrumar aqui o espacinho. Acabei de fazer já, a enxada. Pode testar ela se você quiser pra ver como ela funciona. Você quer que arrumar onde? Aqui? É que eu quero arrumar o terreno. Porque tipo, ele tá uma bosta. Não dá pra fazer direito aqui as coisas. Aí eu tava querendo pra falar, mas só avisar. Ih, o negócio aqui. Tudo bem, a gente arruma. Ó, tem um bichinho ali. Você vai, ó. Volta aqui. Inventário cheio, cacete de agulha. Eu ganho experiência matando esses bichos aqui? Ganha. Tá bom. Eu não sei se o negócio tá plano, tá certo.
tá reto. Me parece que sim. Bom, pelo menos tá melhor que antes. Sou eu? É não, comigo? O bicho. Ah, tá. É que você falou 3 vezes e eu não fui. Eu falei, porra, será que é comigo? Ó, se você for apertar o botão direito do mouse com a enxada, você consegue mudar o que ela faz. Ah, sim. Eu vi. Que casal que não quer morar à beira-mar, né? Né? Na verdade, eu, porque eu já morei. Puta merda, que horrível que é morar no Niterói. Ah, não. Era pra ser romântico, amor. Era pra ser romântico, vida. Era. Ah, tá, desculpa. Foi mal. Zengereza. Acho que tá bom por enquanto, assim. Talvez diminuir um pouco aqui, assim. Mas acho que tá um pouquinho. Tirar a serva daqui, porque não faz sentido ela ficar aqui, né? Ah, é, sim. Tchau. Para só no manipular do terreno, com mais fácil de ver que a gente vai plano. Parece que não tá abaixando porra nenhuma. Então, eu acho que ali não vai abaixar mesmo. Por quê? Acho que vai ficar assim. Não sei. Não tá indo. Só bug do jogo. Entendi. É. Provável. Aqui tá abaixando. É, aqui também. Ah, tudo bem. A gente faz mais pra cá. Ao invés de fazer tão aí. Tem espaço pra cá também. Tem bastante espaço aqui. Quebrou o bagulho.
Preciso fazer o workbench de novo pra reparar. Tá. Vou fazer aqui no meio. Eita, que nossa bonita. É, né? É, né? Ela é lanceira, ela. Eu adoro lança. É porque você é baixinha. O que isso tem a ver? Você pode atacar de longe. Se o inimigo for mais alto, você consegue acertar também. Entendeu? É tudo uma questão de perspectiva. Onde que você pega a flint, amor? Perto da água. Ah, tá. É tipo na beira da água. Eita, tem um bicho aqui. Um lagarto. Tinha um lagarto. Vamos matar um lagarto. Ele vem me atacar, ele é trouxa. Mas é só pegar ou tipo, tem que quebrar alguma coisa pra pegar? Não, só pegar. Okay. Peguei um rabo do lagarto. Sim, você pode cozinhar. Peguei isso, né? Tô carregando meu peixe. Eu já vou fazer uma... um baú pra nós. Um baú pra nós? Tem. Um baú pra nós. Eu só parei. Semente de faia. Dropei 50 madeira ali atrás. Eu tenho que botar uma. O foda é que eu acho que eu vou ter que. Aliás, pera aí, eu acho que. Porque não vai dar, entendeu? Tipo, aqui tá. Eu ia fechar aqui, mas ó, aqui não rola. Ah, sim, não. Você tem que fazer daqui. Ó, tem que ser começar daqui, ó. Dessa linha aqui. E ir pra lá. E ir pra lá. Ó, você consegue trazer daqui, ó. Não de altura, exatamente. Porque aí você não pega nem essa pedra. Não, mas o aqui tudo bem, ó. É que eu preciso fazer isso aqui rapidinho pra poder consertar o meu negócio, porque ele já quebrou. Pelo menos madeira não vai faltar. Já dropei as madeiras aqui, tem algum caso que tem 50 de madeira. Madeira X2. Ó, essa aqui, ó, 50 de madeira. Eu já peguei um monte aqui. É que tem mais 50 ali atrás que eu tive que largar, porque eu não aguentava mais carregar peso. Ele só parou. Ele parou. Isso não vai mais andar. Não, tem que pensar que o cara é foda, né, mano? Ele aguenta 50 toras de madeira no lombo. 100, na verdade, porque eu tava com 50 em cada canto. Então, ele 50 toras de madeira no lombo. Caralho, tá difícil. Eu acho que o seu fim de pra mim ele vem como Silex.
sei, viu? Tô achando. Ele parece uma pedra, só que ele é uma pedra... branca. Meio branca, é. Então é isso mesmo. Pra mim ele é como sílex. Por quê? Não sei. Não dá, que precisa da merda do telhado. O que precisa fazer o telhado? Precisa, porque senão não dá pra usar a mesa. Não, mas o que você precisa? Só madeira. Ah tá, tem um monte. Acabei de dropar mais 50 aqui. Tô mais 43 dropado também. Assim, quer madeira, só madeira. É madeira que tu quer? Só madeira. Ai, foi, cacete. Tá. Cadê a vadia? Aqui. Vadia? É porque chama hole. Ah. Oh, por que minha vidinha baixa de novo pra 25 nessa merda? Porque você tem que ficar comendo com frequência, senão ela baixa mesmo. Palhaçada, velho. Oh, posso fazer flecha de fogo? Pode. Com a enxada você consegue. Com a enxada? Ô, oh, conchada, é com a, o bagulhinho que eu falei que é o flint, desculpa, que eu tô pensando aqui no terreno. Dá pra fazer uma lança de silex? Dá pra fazer uma faca? Eu preciso pegar couro. Por enquanto, não. Os bichinhos correm do fogo, né? É. Ó, eu vou pôr uma tocha aqui. Pra ficar fácil de você enxergar. E eu também. É só seguir o rio. Não tem segredo. Tentar fazer uma casa boa aqui. Ah, tem uma casa abandonada aqui, ó, onde eu tô. É que essas casas aí são tudo enfiadas no chão, mano. Ah, é? Eu não sei por quê. Nossa, eu não consigo levar o fio, já. Vou precisar de 12 pra ter um peito. Quer vir? Quer vir? Vem!
Bem otário. Ah, tem bastante coisa legal pra fazer nesse jogo, você vai gostar. Tem dungeon, tem troll, tem os boss que tem que matar, que é o objetivo principal do jogo. Você está com... Eu tô com uma tocha na mão, véi. Não, mas tem que ficar na fogueira, senão não conta. É que eu tô molhado. Essa casinha aqui não tá enfiada no chão, não. Ela tá boa até. Tem até piso. Acho que eu vou fechar minha live também, amor. Sim, senhor. Bem. Meus queridos, muitíssimo obrigado. Nos vemos amanhã. Amanhã é sexta-feira. Voltamos com a nossa série de terror. Vamos seguir mais um pouquinho ali do A Plague Tale, certo? E a gente vê como é que fica. É isso aí. Se cuidem. Amanhã às 21 estaremos de volta. Até mais.